O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus, ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida, porque se em Tiro e Sidônia tivessem sido realizados os milagres que foram feitos no vosso meio, há muito tempo teriam feito penitência, vestindo-se de cilício e sentando-se sobre cinzas. Pois bem, no dia do julgamento, Tiro e Sidônia terão uma sentença menos dura do que vós. Ai de ti, Cafarnaum, serás elevado até o céu? Não, tu serás atirado no inferno. Quem vos escuta, a mim escuta, e quem vos rejeita, a mim despreza. Mas quem me rejeita, rejeita aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Por meio deste Evangelho, somos chamados hoje a repensar as nossas ações e a nos comprometer com uma mudança nas nossas atitudes. Jesus recriminava as pessoas das cidades onde milagres eram realizados e nem por isso tomavam consciência para mudar de atitude e dar testemunho de fé. Assim sendo, elas não se convertiam, não progrediam espiritualmente e davam contra-testemunho diante das outras cidades. O mundo precisa de testemunhas fiéis a Jesus para ser restaurado e nós, como verdadeiros cristãos, podemos estar jogando fora o tempo precioso em que estamos vivendo. Devemos ter em mente que a fé remove montanhas e o testemunho da nossa fé poderá transformar o coração e a vida do povo de Deus e a vida do povo abençoado de Deus. A cada dia, Jesus nos concede novas oportunidades para escutar a sua voz por meio da sua palavra, assim como também dos acontecimentos da nossa vida, e continua na sua missão de nos exortar e advertir. Jesus abre os nossos olhos para que possamos distinguir as suas obras no meio de nós, as quais muitas vezes nem percebemos porque não exercitamos a nossa fé. Corazim, Betsaida, Cafarnaum significam cada um de nós que somos testemunhas dos prodígios do Senhor na nossa vida, mas continuamos sempre os mesmos por causa da dureza do nosso coração. Não conseguimos ser verdadeiros instrumentos a favor de Deus diante daqueles que nos escutam apenas falar. Propomos-nos a edificar o reino de Deus aqui na terra. Falamos em seu nome, mas não agimos conforme pregamos. Olhamos e não vimos, ouvimos e não escutamos. Assim fazendo, rejeitamos o Senhor, que veio do céu para nos dar vida nova. Se falamos, mas não agimos, estamos contribuindo para que Jesus seja rejeitado em vista das nossas más ações diante dos homens. Um santo dia para você, meus irmãos. Fiquem na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.